Sejam bem-vindos. Tá, não vou começar essa piada de novo, né? Tá. E sejam bem-vindos a mais um vídeo de Jogos Randômicos aqui no Plants vs Zombies. Que eu comecei há pouco tempo, eu comecei a jogar ontem, tá? Vamos jogar aqui no Mar del Piratas, né? E eu acho que tem um evento, hein? Eu acho não, tenho certeza. Vai, Florzinha. Aí, Florzinha. Beleza. É o jardim zen para reforçar suas plantas. Beleza, vamos jogar o evento aqui. E bora lá, né? Começamos com o milho. Isso aqui é um evento, tá, galera? Se vou, dá de tem uma probabilidade, na verdade. Tudo com dade, né? Na verdade, dade. É. Não, mas como sai de agora? Se vocês baixarem esse jogo e desbloquearem o modo batalha, é multiplayer, nada, mano. Batalha online, eu acho que é. Vocês podem batalhar contra outras pessoas e talvez, né, se tiver sorte, vocês me encontrem, né? Mas talvez não seja muito fácil pra isso acontecer, mas tudo bem, né? De eu encontrar vocês num modo de batalha online, né? Quem manja de plantas vai saber que modo é esse. Tá, mais uma barreira aqui. Uma barreira de nozes. Nozes não. É uma amêndoa, velho. Amêndoa nada, filho. Eu sei lá o que que é isso. Mano. Eu não sei mesmo o que que é isso. Sei lá. Beleza. Essa plantinha marrom aí. Quem sabe o nome, coloca nos comentários, porque eu esqueci. Chamada nós. Nós, de espada nós. É. Porque ela é ao mesmo tempo de defesa e ao mesmo tempo de ataque. Olha que interessante. Nossa, tá um pouco travado isso aqui. Tá não. Tá, vou começar a fazer a barreira aqui, ó. Minha plantinha morreu esmagada, coitada. Aquele barril lá é um perigo, fi. É um perigo. Vamos ver o adubo dela. Adubo, se vocês não sabem, é uma coisa... É essa planta, é uma folhinha, né? Que deixa... É uma planta mais forte e ela dá o seu especial. Então vamos ver aqui embaixo, que aqui embaixo tá ferrado. Vai! Nossa, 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 nossa. Foi bom. Foi bom, né? É que nem a de espada ervilha normal, né? Que ela dá tipo uma metralhadora de tiros de ervilha. Só que a diferença é que essa aqui ela aumenta mais a armadura. Se vocês não viram, agora ela tá com capacete na cabeça. Olha lá. Que da hora, né? Pois é. Ai, ai, esqueci que não dá de repor o negócio, que tem que direto, tipo, pegar a planta que está bem, colocar na planta que está ferida para reiniciar. É, vocês devem ter entendido o que eu tô falando. Beleza. Mano, olha a quantidade de nozes. Sei lá o que é isso, mas eu chamo de nozes. Meu Deus, mano. É. E tipo, tá na segunda horda ainda, né? Se essa aqui é a segunda horda, é... Mano, eu tô com medo da terceira, velho. Aqui os especiais aqui embaixo, né?
Beleza! Vai tomando. Pá, pá e pum. Pronto. Ai, minhas nozes estão morrendo, coitadinhas. Coitadinhas! Não matem minhas nozes. Elas são do bem. Elas são bem fofas. Só que não. Mano, lá em cima tá ferrado. Nossa, prepara que lá em cima vai ser a mesma coisa que aqui embaixo. Ó, vai estourar aquilo ali. Vai sair zumbinho aqui embaixo. Ah, não, não sei. Tá, não sei aqui. Bum! Nossa, mano. Ai, ai. Esses espinhos estão salvando, pelo menos, né? Olha ali. Caramba, velho. Caramba, vai. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos ver se dá dano. Nossa, dá um dano, ó. Esplêndido. Esplêndido, né? Vai ficando aí, mano. Caraca, velho. Agora que é a terceira horda, mano. Que sinistro. Meu Deus. Errou demais. Vai. Tentar dar uma controlada aqui. Vai segurando. Agora vocês não aguentam, velho. Agora não tem como, mano. Vai. Segura essa, seu zumbinho chato. Morreram. Galera, esse é um jogo maravilhoso. É livre, tá? Livre pra qualquer idade. Menos 0 anos, né? Porque 0 anos nem existe ainda, né? No mundo quase. Tá. Mas é de jogar com 1 ano. É. Pronto, estamos ganhando. Dá vontade de usar um especial só por felicidade e felicidade. Nossa, ali em cima tá muito triste a situação, né? Ali em cima tá bem triste. Pois é, né? Mano, eles já vão triturar minha noz. Meu Deus! Vocês viram aquele canhão ali de cima? Ah, não, acho que não foi. Foi esse aqui, mano. Eu acho. Que deu um tirão pra cima e 1000 zombies voaram. Ó, de novo, velho. The zombies were coming. Tu. War coming. Vamos lá, vamos deixar bonito. Pronto. Ficou bonito. Maravilha, escolher 3 pinhatas. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui. Oh, legal. Aqui, na bolhadora. Deixa eu sentir. Aqui. Aê, 1000 moedas. Nossa, lá em cima tinha muito mais moeda, né, mano? Pois é, né? Mas tá bom. Festa concluída. Já estamos com 9 minutos de vídeo. Olha, e tem uma nova missão disponível. Deixa eu ver. Ah, tá, né? Vamos só dar uma batalhada para conseguir aquela nova planta ali. Que ela come covas, praticamente. O nome dela explica tudo. Nossa, mano, mas eu tô com a girassol booster aqui, né? Tô com a girassol OP, mas vai. Vai com ela mesmo. Vai. Vamos lá, esse é meu time, mano. O repolho, ele já tá nível 2. Eu amo esse repolho, ele é muito forte. Galera, vocês estão gostando da série Plants vs. Zombies Pelúcia? Se vocês estão gostando... deixa aí nos comentários também. Eu quero saber se vocês estão gostando das séries que eu tô fazendo aqui no canal, tá?
Esse jogo é bem viciante, hein? Aconselho vocês a instalar. Ah, eu coloquei a planta errada. Nossa, mano, minha voz tá falhada hoje. Tem vídeo que acontece isso mesmo. Spider-Villain nível 2. Todo mundo deve conhecer a Spider-Villain, mano. Até minha mãe, que não sabe muito de Plants vs. Zombies, conhece a Spider-Villain. E ajuda ao sol. Deve ser porque as pelúcias eu mostro pra ela. É muito OP isso aqui, mano. Que, tipo, dá muito sol. Isso aqui é apelação demais, né? Graças a isso aqui que a gente fica com, ó... Lá, deixa eu ver. 700 sóis. 750 agora, né? Mas tava 700. Mano, isso aqui dá muito sol. No máximo, eu acho que no máximo dá uns 150 sóis. Deixa eu ver. É, deve dar 150 mesmo. Vou fazer uma barreira de girassol que vai ser muito engraçado. Acho que vocês estão meio de ver o especial do repolho, né, mano? Eu acho que vocês já devem saber o que, que ele faz. Ó, 3, 2, 1 e vai! Ele joga uns repolhão pra cima e acerta geral. Muito alto agora que ele tá nível 2, é claro, né? Fuzila! Ganhamos. Come cova. Planta desbloqueada. Né? Vocês vão ver. O nome dela é Come cova mesmo, ó. Come cova. Nova planta desbloqueada. E eu ganhei uma pinhata. Por ter feito a missão, né? Vamos torcer pra vir girassol, mano. Pra eu poder evoluir. Ó, 5. Tá bom. Tá bem bom, né? E só? Really? Tá bom, né? Desbloqueio o repolho bloqueador. É, parabéns pra mim, né? Como é que nos engardem? Eu ganhei dinheiro. Vamos ver o que eu ganho. Gelinho e nós. Perfeito. Os dois são muito bons. A nós é apelona. O gelinho é hiper apelão. Os dois são ao mesmo tempo. 4 horas e 50. Tá, eu diminui uma hora. Já tá bom, abelhinha. Parabéns, abelhinha. Você fez um bom trabalho. Mas bom, galera, esse vídeo vai ficando por aqui de jogos andômicos. Se quiserem mais, é só deixar o like e se inscrever no canal, né? Divulgar o canal aí pra todo mundo que a gente tá chegando nos 70, rapá. E nos 70 vai ter o especial dos 70, velho. O especial dos 70, eu juro que eu não sei como eu vou fazer o especial dos 70 inscritos. Mas é nóis. E se eu não fazer o especial dos 70? Fazer o especial dos 100 quando chegar, né? É melhor, acho que eu vou fazer bem isso, mano. Então, deixa o like aí, né? Tipo, eu vou gravar o boss final desse mundo aqui. Eu vou gravar o boss final de todos os mundos. Desse aqui, que é tipo, impossível. Impossível, tá? Esse aqui eu já consegui uma vez ganhar, né? Daí eu gravo pra você. Bom, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. DJ Pano falando e vazando. Fui!